Qual é o nome dos meninos? Rain, Stimpy? Rain e Reese. E aí, o que vocês acham do seu pai ser um acumulador? É um pouco embaraçoso, né? Ter aqui tanta porcaria. Hoje é o dia da nossa grande limpeza e é claro que isso vai ser uma beleza. A gente tem 2 oficinas, uma loja de conveniência e uma sala de lixo. Ah, você vai precisar de mais do que um saco para tirar toda essa porcaria daqui. A gente tem que trabalhar rápido. Com o rally de motos de Sturgis chegando, a gente tem que começar a construir hoje. Mas infelizmente nos deparamos com o mesmo problema de sempre. Que pilha é essa aqui na frente? Vai ficar? Vai ficar. Aquela ali vai pro lixo. Aquela pilha minúscula é lixo? É. Eu tenho certeza que você e eu não vamos nos entender assim, porque isso aqui não é o único lixo. Acho que preciso arranjar um dicionário pro Rick, porque ele não parece saber o que significa a palavra lixo. Vamos guardar tudo isso. Coloca tudo aquilo nas prateleiras. Aquilo fica. Isso aqui tá cheio? Ai, meu Deus. Legal deixar os inflamáveis ao lado das baterias. E Faísca, se tiver uma sim. faísca, vai ser um inferno. Bom, vamos fazer isso, assim a gente não precisa limpar. Mas a boa notícia é que o Rick vai ganhar uma aula de vocabulário. Beleza, os caras da mudança chegaram. Vamos tirar todo o lixo. Nesse prédio inteiro, isso é todo o lixo que eles encontraram. Melhor começarem por aqui. Aquela mesa também pode ir. Mas a gente vai guardar aquele papel de embrulho porque o Natal tá chegando. Olha o que esses caras estão guardando, achando que é importante. Ninguém nunca vai precisar guardar esse tipo de coisa. Caramba, cara! Fala sério. Essas gavetas deviam ter ferramentas, é, equipamentos, o que não um faz monte ganhar de parafuso. Olha só, minhas mãos estão sujas, eu vou ter que lavar. A gente tá naquele momento em que as pessoas não conseguem decidir o que guardar e o que jogam fora. E isso aqui já tá aqui faz um tempão. Agora eles sabem que é lixo. Toda essa porcaria tem que sair. Por isso, se vocês quiserem começar por aqui, tudo isso tem que sair. Vamos por aqui, pessoal. Se todas essas coisas não tivessem bloqueando a porta, a gente podia trazer uma empilhadeira e retirar tudo mais fácil. Cara, é o seguinte, você tem que pensar no espaço nas prateleiras, a área que elas ocupam. Se você começar a somar tudo isso, eu te garanto que vai ter 1 milhão de metros quadrados desperdiçados. Entendi. Olha quanto lixo. Isso. Fiquei chocado com quanta porcaria eu tinha. Quando foi a última vez que você usou um desses tapetes? Ah, ontem. Mentira. Ontem você tá querendo dizer 2004, né? Eu tenho coisas que nem me lembro de ter guardado há 10 anos. Tá vendo como isso é absurdo quando você começa a mexer nas coisas? Sim. Hã? Eu me sinto bem agora. Valeu. No final do dia eu tava feliz por jogar fora as tranqueiras que eu achei que devia guardar. Max, põe na pilha de lixo. Joga tudo fora, Travis. Eu não tô nem aí. Joga fora, joga tudo. Já era hora de tirarmos isso daqui. Quando o Rick finalmente entendeu, Se livra disso. as coisas começaram a andar rápido. I got 16 bullets and a kerosene lamp. I wear a dead man's hat and some dirty blade. I got these bloody boots from a Boa. gypsy child. I said, oh, my name is Jesse James. Jesse James. Chegamos. Grapevine Serviços Automotivos. Tá faltando algumas letras ali, né? Quando chegamos lá, tivemos uma surpresa. As placas estavam desbotadas e desmontando. O pátio estava cheio de lixo. Nossa, Esse lugar tá uma zona. não tenho onde estacionar. Acho que eu vou largar o carro aqui mesmo. Não tinha lugar para estacionar. E não porque estava cheio de carros de clientes. Estava cheio de lixo. Sucatas com pneus furados, carros sem portas. Só porcaria. Estacionei no meio do caminho e entrei para ver o que estava rolando. Como é que vai, senhor? Opa, olha o cachorro. E aí, Buford? Como vai? Tô procurando alguém chamado Dane. Vou chamar ele, peraí. Meu nome é Barrett Buford, eles me chamam de Biff ou Buford. Eu tenho 19 anos e trabalho aqui na Grapevine Automotive faz uns 8 meses. Assim que eu entrei, a minha primeira impressão foi horrível. O lugar todo fede a cigarro. Parece que alguém tem fumado aqui nos últimos 80 anos. Não tem piso. Não tem assoalho. É só uma cola no chão e tem umas cadeiras surradas com cheiro de cigarro para os clientes sentarem. Olha isso. Se eu fosse um cliente entrando aqui, Isso é nojento. na boa, eu dava meia volta e eu ia embora. O Richard tá aqui. Oi, Dane. Richard Rollins, como vai? Tô bem, como vai? Eu vou bem. Esse é o meu colega Oi, Chris. Chris. Oi, Meu Dane. nome é Prazer. Dane Kent West, eu sou proprietário da Grapevine Automotivos aqui no Texas. Eu procurei o Richard.
Escrevi uma carta perguntando se ele não poderia me dar umas dicas para a oficina. Então, esse é o lugar. Essa é a minha vida nos últimos 10, 11 anos. Tá aqui há uns 10, 11 anos? Isso aí. Nesse prédio? É. Já faz um tempo que estamos com dificuldades. Eu mesmo não tenho um salário constante e isso já tem alguns anos. Só tiro dinheiro suficiente para colocar gasolina no carro e cuidar dos meus filhos. Legal. Então, por que é que você não mostra o lugar pra gente? Vamos lá, então. É por aqui. Ele fica melhor que isso? Acho que sim. Esta aqui é a oficina. Fomos andando e o lugar todo é um desastre. É horrível. Vocês têm ferramentas por todos os lados. Tem muita coisa espalhada por aqui. Eu consigo entrar numa oficina e já ver os problemas. E nesse lugar tem um monte deles. O que são aquelas caixas ali em cima? Parece que vão despencar. São documentos armazenados. Oh, caramba. Tá brincando comigo. Então, tem um carro de cliente aqui? Está instalando o ar-condicionado. Nesta oficina fazemos trabalhos personalizados e hot rods porque é a nossa paixão. Mas o nosso dia a dia, aquilo que paga as contas, são os reparos e serviços de manutenção nos carros. Seu mecânico tá fumando dentro do compartimento do motor. Parece que sim. Caramba. As coisas estão meio que paradas na oficina. Não sei se é porque o nosso site está meio desatualizado. Isso é um elevador de alinhamento? Mais ou menos. Na teoria mas não fazemos alinhamento. E por que vocês não fazem? Porque o computador parou de funcionar e eu não posso comprar outro. Um elevador de alinhamento é um equipamento básico numa oficina. Os carros têm que ser alinhados a cada 15 mil quilômetros. E uma oficina pode cobrar uns $200 pelo serviço. Então estamos falando de 80 a 200 mil de faturamento por ano. Então você só usa ele como elevador. Um elevador. O Danny está perdendo muita grana aqui por não ter um. Meu Deus. O que tem aqui? Bom, é uma oficina de tapeçaria, aluga o elevador e esta área. Então isso aqui é um negócio de outra pessoa? Isso mesmo. Aí entramos no outro negócio, que tem ao lado da oficina. Ele abriu um buraco na parede, porque ele paga para usar o espaço de outra pessoa para poder fazer a picape de um cliente. Por quê? Preciso de um elevador que funcione. Isso é loucura. O que vai fazer? Pagar $300 ou $400 todo mês pro vizinho, quando poderia consertar o seu elevador com esse dinheiro? Estão trabalhando nesse carro tem mais de um ano, né? É. E como mantém o controle do projeto? Silas e eu nos reunimos e atualizamos a fatura à medida que ele vai trabalhando. Meu nome é Silas Wright, eu sou o construtor aqui da oficina. Se tem uma coisa que eu mudaria na Grapevine, seria a organização das peças, materiais, partes, ferramentas e todas essas coisas. Isso é feito no computador? Porque o que é aquilo na parede? É uma lista de tarefas, é tudo o que a gente precisa fazer. Nós tínhamos 3 computadores, mas aí com o tempo, 2 deles acabaram quebrando. Então, você tem um computador e uma parede cheia de papéis. Uma oficina tem que estar atualizada tecnologicamente. Você precisa registrar os serviços, os salários, orçamentos, peças, inventários. Não dá para administrar uma oficina com bloquinhos de papel. Peraí, onde é que tá a sua balanceadora de rodas? Tá ali naquele canto. Então ela tá aqui também? É. Beleza. O que tem do lado de fora? Eu já até imagino o que tem nos fundos de um lugar como esse. A frente do prédio já era ruim o bastante quando eu cheguei, mas aí ele me levou para a parte de trás. É assim que você move os carros? O que acontece é que eu tenho poucos funcionários. Esse é o jeito que eu tenho para levar os carros. Não é o jeito mais seguro de fazer isso. Olha, é um carro de cliente. Ele não liga para isso. O que é tudo isso? Tinha outra área enorme lá atrás que podia ser usada e estava totalmente cheia de lixo. O que faz? Joga as coisas aqui atrás? Aqui é onde a gente empilha sucata até eu ter tempo de levar tudo embora. Tá na cara que eu sou um acumulador. Aí então eu guardo muita porcaria. Tem uma boa área de trabalho aqui atrás, mas você encheu ela de porcaria. Cada centímetro da sua oficina precisa gerar faturamento, porque é isso que você tem para vender. As mãos que mexem nas ferramentas, o seu espaço, esse negócio é assim. É isso que precisa explorar. Eu não consigo imaginar que uso você teria para aquilo ali. Agora vamos falar sobre a contabilidade da oficina. E se ela for parecida com esse lugar, estamos bem encrencados.